O Harry recebeu a confirmação de um ataque iminente dos exilados sobre a comunidade do Distrito Histórico. Vá até lá para protegê-los. Exilados invadiram o Distrito Histórico. Tá caótico. Avance, agente. Neutralize os inimigos. Com sorte, ainda deve ter algum sobrevivente lá. Objeto de interesse detectado. Sinais vitais críticos. Civis detectados. Devem ser sobreviventes. Dê uma olhada. Pode ser qualquer um. Desculpa, mãe. Eu aqui de visita. Venho aqui para ajudar. Viu? Tá tudo bem. É a ajuda chegando. Os lados avançam sobre o perímetro ao leste.
tá sem saída. Necessária assistência médica imediata. Vai ter que fazer isso. Fumaça na ala sul. Vai logo pra lá, gente. Você escolheu o seu... Se agrupando no pátio. Gente, avistei vários inimigos se aproximando da sua posição. Socorro! Socorro! Tenho que... Thank you.
mandando uma equipe para escoltar os sobreviventes de volta ao campus. Eles devem chegar logo. Se saiu bem, a gente. Os exilados estavam esvaziando bolsas de sangue dentro de caixas no acampamento de socorro do Rio Potomac. Descubra o que estão planejando e acabe com isso. Ponto de controle aliado detectado. Os exilados foram vistos no acampamento de socorro esvaziando bolsas de sangue dentro de caixas. Não se sabe o que estão planejando. Vá até lá detê-los. Gente, os exilados estão patrulhando a área. Anda com cuidado. Perdemos uma! Fora da minha. Atenção, contágio detectado. Pelas análises do Isaac, as caixas estão cheias de sangue contaminado. Pode ser o veneno verde. Use o material incendiário para esterilizar. Aproximando de você. Certo.
vasculhe cada centímetro desse lugar para encontrar mais caixas. Qualquer rastro de contaminação precisa ser incendiado. Atenção, contágio detectado. Gente, agora cai fora daí. Coisa que a gente precisa agora é de outra epidemia. Aliás, o Isaac detectou vários containers aqui perto e parecem não estar contaminados. Vou mandar uma equipe investigar. Talvez contenham alguma coisa útil.
Fico feliz pela preferência. Qualquer ajuda já significaria muito a gente. Você precisa? Eu tenho aqui. Vem conferir. Sempre um prazer fazer negócio com você. Valeu, agente. Nossos suprimentos estavam começando a acabar. O que você quer, agente? Foi bom fazer negócios com você.